Hoje o programa é especial. A gente vai dar aquela moral para os atletas que foram para o Pan-Americano, representaram e ainda trouxeram medalha para casa. Depois de 9 meses parada por conta de uma lesão no joelho, a judoca Suellen Alterman voltou a competir no Pan e conquistou a medalha de bronze na categoria pesado. Hoje você é a número 2 no ranking mundial na sua categoria. É, você já está garantida nas Olimpíadas ano que vem, 2016? Praticamente, né? Mesmo sendo a número 2, para Olimpíadas no Rio, os brasileiros não precisam de ranking, né? Sim. Ele já está automaticamente com vaga garantida. Mas é sempre bom estar bem ranqueado, para você pegar uma chave melhor, é sempre bom ser a cabeça de chave, né? Já chegar lá com uma moral. É, se é uma luta na frente, então uma luta menos, as cabeças de chave fazem uma luta menos. Em que momento que você pensou, falou, putz, é isso aqui que eu quero fazer como profissão, quero ser uma atleta de judô? Acho que quando eu tinha uns 14 anos, foi quando eu saí da casa dos meus pais. Com 14 anos? Com 14 anos, fui morar em São Caetano, competi e fui contratada por São Caetano, fiz um teste, passei. Aí foi quando eu saí da casa dos meus pais aí que eu vi. Até então eu treinava 3 vezes na semana, né? Aí eu fui morar em cidade grande, clube grande, onde se treinava todo dia, né? Aí eu senti, daí eu vi a diferença, o que era realmente... Ser um atleta. Ser um atleta. Suellen, qual que é o tamanho do tablado da luta? Tem um limite que você pode ir, você pode jogar o cara pra fora? Que a gente tá vendo, tá amarelinho e azulzinho aqui no chão. Então, na competição também é essa cor. O amarelo sempre é a área que começa a área de luta. A área de luta. O adversário pisar para fora conta como um shido, que é uma punição. Sempre tem que lutar dentro do amarelo. E a falta é só quando ela sai do tatame? Como não, ela pode... Não, por falta de ataque também. Ataque falso também é falta. Como que é um ataque falso? Tipo, só fazer... Ah! Não, ataque falso é quando você vai entrar um golpe e entra sozinho, tipo, passa no vácuo. Você acha que hoje o Brasil pode ser considerado uma das potências do esporte? Toda a Olimpíada a gente belisca uma medalhinha aqui, uma medalhinha ali, a gente está sempre chegando. Você acha que a gente já chegou nesse nível de ser uma potência? Ah, já. Já, porque o Brasil antes a gente ia treinar para fora, continua indo treinar para fora, procurar melhoria, né, no esporte, treinar sempre nossos adversários. Só que agora também o pessoal está vindo muito treinar no Brasil. Então tá procurando muito os atletas brasileiros para treinar. Tá. Vou ensinar o primeiro golpe do judô, que é o Sotogari. Tá. Eu vou fazer um em você, aí eu te ensino a fazer em mim. Tá bom. Eu vou pegar na gola e na manga. Tá. Eu vou dar um passo aqui com o meu pé paralelo com o seu, com a perna direita e com a esquerda. Você faz a lá. Vou bater. Me segura, isso é de boinha. Me segura, Suellen, eu vou cair. Uma quedinha, pode ser. Você bate sempre essa mão. Tá. E olha sempre pra faixa. Tá. Pra não bater a cabeça. Pra não bater a cabeça. Nossa senhora. Tá falando, eu vou te derrubar agora, de boêmio. Eu sou destro. Muda alguma coisa da pegada que eu vou... A sua mão direita pega na gola. Minha mão direita pega aqui assim. E a esquerda na manga. Tá. Aí eu vou essa dar um passo. Essa perna vai dar um passo e essa bate. Aí com essa eu faço assim. Isso. E aí você não se mexe. É fácil. Só tem um detalhe. É. O cotovelo vai bater aqui. Ah, entendi. Vamos tentar. Essa pesa é assim. Pô. Então essa daqui faz assim e essa daqui é, faz ó. Assim. Vamos embora, gente. Vamos embora que eu derrubei a mulher.
Oh, pelo amor de Deus. Vamos pro intervalo. Daqui a pouco eu volto.